tá em cima da... Eu tô procurando você. Você tá em cima da geladeira, mano. Vê aqui. Ô BR, vamos juntar, mano. Vamos lá. Já mandei o convite aí, tá? Mandei aí, ó. Ô Davi, ela tá escutando o Davi. Tá escutando aí, ô Davi? Tá, os garotos querem juntar aí as meninas. Beleza, vamos juntar. Tô mandando convite aí, ó. Já mandei. Calma aí que eu vou te levantar, Davi. Entra aí que eu vou te levantar. Mandei convite aí, ô Moisés. Vou levantar aí, tá aqui embaixo. Todo mundo aceitou aí? Tá, todo mundo aceitou? Show de bola. Vou olhar pra quem não tem ainda aí. Mochila, tem mochila aqui no cofre. Ah, tem outra mochila aqui, ó. Marcando aí as coisas interessantes. Não, eu não. Acabei de fazer uma missão aqui que tinha que pegar uma sniper aqui em qualquer loja.
onde? Marca, só marcar. Vamos lá, gente. Vamos lá. Tô indo aí. Aguenta aí, Júnior. Tô chegando. Pode botar a cara. Tá aí, ó, tá aí ele, tá aí ele. Tá aparecendo aí, ó, a game. Caralho! Ai! Derrubei. Ah, tá, a metralhadora dele derrubou aqui. Tá aqui, tá aqui na frente aqui, ó. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Ah, porra, na hora que eu levantar, mano. Na hora que eu ia levantar, tem três caras aqui. Chora não, filho. Vamos ver quem é que vai chorar. Vamos ver quem é que vai chorar. Vamos ver quem é que vai chorar, filho. Vamos ver. Vamos ver quem é que vai chorar. Xinga não, não xinga não. Faz silêncio, faz silêncio. Faz silêncio pra ele ouvir aí, ó. Vai sentar no dedo? Que parada é essa, mano? Aí, dá a volta, dá a volta. Chupa, chupa, chupa. Valeu aí. Se ajeita pra gente comemorar depois. Não, não. Eles meteram o pé. Marca! Marca, marca! É ele mesmo! Vai sozinho, é ele mesmo! Tá lá, ó! Tá lá, tá marcado lá, ó! Thank you.
linha inimiga aqui. Tem que aprender. Boa! Afirmativo. Tô indo. Ah, vou soltar aqui munição. Pega a munição aqui. Ah, tem play aqui, tem play aqui, tem play aqui. Aqui. Vindo pra lá. Ó. Tem play perto desse forte aqui. Porra de barulho é esse? Vou cair! Ai, caralho! Tá que pariu! Mano! Tu acha que tá... Ô, louco!
Tinha uma sentinela, tô meio do sentinela ali, ó. Caralho. Tô falando que eu tô tomando, mano. Tô tomando aqui pelas costas, aqui do sentinela. Ou é do sentinela ou é de play, mano. Ai, perdi o escuro todinho de novo. Na direção do sentinela ali, ó. Tô indo. Nessa direção aí, ó. Aguenta, aguenta, Moisés, aguenta que tá chegando. Ah, velho. Ah, porra do boot me quebrou aqui, mano. Falta um pouquinho, Seix. Pegou ele? Pegou ele, Seix? Ah, show de bola. Levanta aqui agora. Xinga não, mano. Xinga não, mano. Xinga não, fi. Valeu, cara. Tá xingando, tô, mano. Isso é um jogo, mano. Segundo tiro aqui. Ah, deixou o cara pelado, mano. Sacanagem, hein? Deixou o cara pelado, mano. Deixou. Tem mais. Tem mais play aqui? Eu tinha que matar ele com a arma de um play, de um outro play. Ah, tem um refém aqui, quer fazer o refém?
Ah, a estação é aqui, embaixo aqui, ó. Vou chamar a extração aqui. Valeu. Eu vou ter que dar uma saída, rapaziada. Valeu, até mais aí pra vocês aí.